Oi. Gostei da nossa noite. Eu também. Então, os seus esforços, eles não passaram desapercebidos. E quem percebeu eles? Nero. O grande mestre de tudo que envolve o Resist? Nós estamos prontos para aceitar você, Liam. Querem que eu entre pro Resist? Você merece ter sua voz ouvida. Significa que eu tenho que fazer um juramento de sangue e um voto de manter a Omertá? Não, mas precisa jurar manter nossos princípios. Sic semper tyrannis. Sic semper tyrannis. Assim sempre, eu trago morte aos tiranos. Acho que eu posso apoiar isso. Ótimo. Agora você precisa de um apelido. Um nome de guerra. Qual é o seu? Evito dizer. Vai, fala. Não. Depois de tudo que passamos, não confie em mim. Tá bom. Eu sou a Lady Hawk. Você é a Lady Hawk? É sério, você hackeou o Banco Central Europeu. Falei que era um Robin Hood, fui imprudente. Mas pelo menos alguns milhões de europeus tiveram um Natal muito feliz aquele ano. Sua vez. Tá bom, mantendo o tema de cientistas rebeldes. Eu gostei. Galileu, bem-vindo ao Resist. Valeu. Lia! Croft, será que não dá pra... Trancasse a porta, acabou a festa do pijama. Vistam-se, temos um problemão. Vamos.